Você viu o cachorrinho? Tá do outro lado, tá do outro lado, mano. Ah? Não, talvez seja ali. Então, cuidado, cuidado, cuidado. Nação, é o seguinte. Foi falado pra gente, né, John? Sim, irmão. Né, Gleice? Sim. Que há uma casa escondidérrima no meio dessa mata aí. Vamos dar uma olhada lá? Vamos sim, irmão. Não tem casa nenhuma, parceiro. É, mano. A grota é muito fechada, João. Aí. Cuidado aí, espinho, ó. Espinho, ó. Aí, ó, o espinho bem aqui, ó. Aqui embaixo, ó. Tudo sem espinho, ó. Nossa, caiu lá embaixo, já era. A ponte que ele tem que passar, mano. É, sacanagem, estão brincando comigo, né? Nossa, isso aí é brincadeira, né? O quê? Mas é óbvio que eu vou cair ali, você é louco? Perigo, João. Ah, irmão. Gleice, cuidado aí, Gleice. Calma aí, Gleice. Meu irmão do céu. João, cuidado, cair, mano. Tem uma plaquinha aqui, o peso aceitável, né? Ai, Jesus. Então vamos, então. Não vou esperar você passar. Pode ir? Ah, pode ir. Ele dá uma tremedeira do caralho, não sei, mano. Cara, olha, é que eu digo pra vocês, contarem pros outros, né? Ninguém acredita uma ponte dessa aí, ó. Beleza, irmão. Ei, ei! Na onde, João? Tem nada aqui na ponte, não, pô. Em frente da ponte? Ah, mano, tô dando cara. A gente não quer atravessar na ponte, parceiro.
virou a câmera na hora, mano? Na hora, não. Não, na hora eu virei. Foi? Foi. Boa noite. Ué, tá indo vermelho mesmo. Nossa, aqui, mano. Eita, alguém aqui morre. Ó. Ei, ei. Na onde, João? Tem nada aqui na fonte não, pô. Em frente da fonte? Sou João Paulo, Josenir Gleison. Parei na minha mão aqui, ó. Essa é uma árvore bem na frente ali, ó. Saiu, mano? Aqui, ó. Olha. No meio da ponte, ó. Posso pular, mano? Parei aqui, ó. Ele detectou sua presença. Agora eu queria saber, pode ser com um barulho, você atravessou pro outro lado ou você tá aqui com a gente? Vocês estão em quantos aqui? Vamos conversar. O que é isso, irmão? Não tem vento. O alarme tá parado. Tá. Estamos sabendo que tem uma casa escondida nesse mato aqui, é isso mesmo? Pode chegar aqui perto da gente, ó. Irmão, tá vermelho, parceiro. Não. Irmão. Irmão. Escutei uma vozinha. Você fala pra dar uma? Escutei uma vozinha bem fininha. Fala assim. Fala assim. Ai, fala assim que eu vou morrer, mano. Credo, irmão. Vem daqui, ó.
Você que comunicou comigo, ó. Eu diminui um pouco a luz aqui, ó. Tá? Só o meu companheiro com a lanterna, tá? Eu tô andando aqui, pode chegar perto de mim. Aqui, ó. Então é uma pronta, tá bom? A gente pode conversar. Não, tá dando vermelho aqui, parceiro. Vamos conversar. Você ouviu, né? Você escutou, eu escutei certinho. O que você escutou? Ah, eu acho que foi uma voz dele falando. Cara, filho, falando, não quero morrer. Conversar. Você escutou o quê? Esse é uma vozinha que falou assim, não quero morrer. Olha isso. Não se mexe. Dá sua marca pra mim. Não se mexe. Joe. Ah. Paga sua lanterna. Não se mexe, tá? Tinha um vulto branco atrás de você, irmão. Tinha, mano. Tinha, caramba. Joe, vira sua câmera devagarzinho. Você apagou a lanterna, Joe? Paguei, irmão. Bate foto. Nossa, tá ficando gelado, João. Tá. Aí pra sua minha, nossa, mano, gelou. Nossa senhora, falecida, rapaz. Tava atrás parada, ah, não? Tava mesmo. Chegou ali, foi no vermelho e já bateu um ar gelado já. Nossa, rapaz, olha, eu vou falar assim pra você. A gente faz tantos anos isso e ainda eu não consigo acostumar com certas coisas, cara. Foda, mano. Mano, você viu? Não. Eu achei que eu peitei uma pedra de gelo, irmão. Deu uma gelada ali mesmo. Ali. Tá bem atrás de mim, né? Nossa, o que tá acontecendo, cara? Vamos deixar o mínimo de lanterna, cara. Ela não gosta de lanterna, não, o filho tá aqui, não gosta de luz, mano. Você gosta da luz natural que você fica, correto? É isso. Oi, irmão. Você que bateu o pé? Não, tô parado, quieto. Boa noite. Boa noite. Gostaria de conversar com a presença que está aqui? Sim. Como que é o seu nome? Deus queira. Hã? Deus queira. Por favor? Por favor ou pavor? Você está com pavor da gente? Você pode vir aqui, nesse aparelhinho aqui na minha mão aqui. Contar. Isso, pode contar a sua história. Como é que você está preso aqui? Deus.
Ó, é escrito no espelho. É o espelho. Irmão. Repete pra mim, fazer um favor. Gabriel. Gabriel. Quem é Gabriel? Quem acha? Ninguém acha? Ninguém acha. Isso aí, João. Minha vida. Minha vida. Você mora aqui? Sua família. Que tipo de... Só a família, mano. Só a família. O que você tá fazendo nesse local? O que houve com você aqui? Pra você ficar aqui? O que foi que te aconteceu aqui? Isso aí, ó. Como foi que você foi morto? Foi aqui mesmo ou não? Eu, cara. Foi, irmão. Um vulto preto passando ali, cara. Da onde? Pra onde? Vem atrás de você aqui, João, ó. Pegou. É você que passou aqui atrás aqui? Deu um tapa. Deu um tapa. Deu um tapa. Você deu um tapa em quem? Porra, cara. Aham. Uhum. Luz na cara. Puta, bambu o quê? Falou? É. Fica esperto, hein? Quem? Você tá nos apavorando aqui, por quê? Ameaçou de dar um tapa na gente. Por quê? Há uma outra força que te prende aqui? Isso dá. Valeu, mano. Vou perguntar novamente pra você. Há uma outra força que te prende aqui? Deixa eu te falar uma coisa. Direciona a gente pra casa. Vamos, João. Vamos, João. Minha mulher. Minha mulher. É. Você vai ver. Que mulher que você tá falando? Vamos. E nem onde? Subir pra onde? A gente tá subindo. Ah, do céu. É. Ó, ali tem uma trilha. Escutou? É. Ela. Aqui, ó. Subindo. Sobe nesse caminho. E ter... ali desce. Estando na direção correta? A gente vai seguir em frente, então. Podemos ir? Então, cuidado, cuidado, cuidado! Alô?
Você viu também, irmão? Cuidado, cuidado, Grace. Cai, Grace. Cuidado com os aparelhos, Grace. Tá prendido, tá sua mão. Vai. Ó. Vocês viram também? Ouvi certinho, mano. Vamos ver, Fibers. Aonde será, mano? Perdeu a faca, irmão? Escutamos você, ó. Estamos aqui, ó. Vamos conversar. Pessoa, irmão. Você é louco, irmão. Não era meu, não. Chalada, cara. Olha os dois. Ó. Box. Tá guardado. Vai ligar ele aqui? Vem, ele se mata, mano. Quer ligar pra ver? Liga um pouquinho. Pode ser? Vou, vem cá. Vamos vir aqui, ó. Irmão, tá muito grossa pra você. Vai fechando tudo, cara. Cuidado, vem. Mano. Vem. Liga um pouquinho de lá. Nossa, que susto, cara. Liga aí, Cris. Liga o switch pra Cris. Viu aqui, ó. Viu aqui, ele aumenta, ó. Nossa, esse lugar é louco pra ter cobra, mano. Você direcionou a gente pra esse local aqui? Uma mata fechada? Você vive nesse local aqui? Sim. Você era uma pessoa ruim, né? Que negócio ali, mano? Você tá na onde aqui? Aonde é que você tá? João. Oi. Liga a lanterna aqui. Fica lá, mano. Irmão, é a casa, mano. Ah. É uma casa, cara. Nossa, irmão. Podemos chegar até lá? Obrigado, irmão. Pois, mano. Vai lá. Vai lá?